Um incêndio destruiu a pastagem em torno do bairro Ferroviários, em Ipatinga. A TV Leste acompanhou o resultado da devastação causada pelo fogo. Uma situação dramática vivida pelos moradores que tiveram de fechar as janelas por causa da fumaça. De longe, um clarão chama a atenção de quem passava pela BR-381 no perímetro urbano de Ipatinga. Ao se aproximar, a cena assusta e causa pânico. O incêndio de grandes proporções atingiu uma área de vegetação na entrada do bairro Ferroviários. O corpo de bombeiros foi acionado para combater as chamas que se alastraram rapidamente. Ao chegar próximo à estação ferroviária, ele se deparou com um incêndio de grandes proporções, numa área onde fica uma depressão ali do terreno. E de pronto, imediatamente, os militares já fizeram a análise de situação e já iniciaram o combate a incêndio através de um caminhão de combate a incêndio. Posteriormente, pediu apoio ao Corpo de Bombeiros de Fabriciano, que veio ao local também com outro caminhão. E em seguida também a Uzi Minas chegou com dois caminhões lá, né, com água e com alguns funcionários de uma empresa terceirizada e auxiliaram no combate ao incêndio no local. Segundo os bombeiros, as chamas ameaçaram residências que ficam próximas da área atingida pelo fogo. E por se tratar de uma vegetação alta, as chamas obtiveram altura muito constante, muito alta, entendeu? E no local também possui muitas residências e ao fundo possui uma área de mata. Estamos aqui nesta área de vegetação que foi tomada pelo fogo na entrada do bairro Ferroviários em Ipatinga e, como a gente pode observar, o fogo se alastrou rapidamente e atingiu toda essa área de vegetação. Essa árvore caiu por conta do fogo que se alastrou rapidamente. As causas do incêndio serão apuradas pela polícia. A situação preocupou moradores que começaram a fechar portas e janelas por causa da fumaça. A gente ficou até preocupado, né? Que as labaredas estavam lá nas alturas e a gente, né? Que, principalmente minha filha, né? Que tem criança pequena que mora ali nos prédios, né? A menininha dela está até com pneu, dando febre, gripe e tudo. E ela me ligou rápido, falou: mãe, fecha a janela tudo. Porque a senhora também está um pouco gripada e essa fumaça vai causar danos demais. Nós todos aqui ficamos assim alarmados, né, com a proporção que foi o fogo, né, que tomou. E todo mundo ficou muito assustado mesmo, e sem falar que pelo Brasil afora isso já está demais, né? Rápido demais, né? Ele colocou fogo lá no início lá do outdoor e veio, chegou aqui com meia hora de queimou isso tudo aqui. É necessário fechar portas, janelas para a fumaça não entrar dentro de casa. Era por causa da fumaça e agora ficou a fuligem. As casas tudo suja, tudo. Estava jogando água ali agora na casa da minha filha, porque realmente foi rápido demais, muito seco, né? Esse ano está sendo um ano bem atípico, né? No momento nós estamos tendo muitos incêndios em áreas de conservação, entendeu? Conservações. E na região do Vale do Aço também não está sendo diferente, entendeu? No momento estamos tendo muito chamado para esses incêndios em vegetação aí. E o que a gente orienta a população é evitar, né, de estar queimando aquele lixo lá no fundo do quintal, né? Evitar também de colocar lixo próximo às matas e evitar também de atear fogo em áreas de vegetação, porque a vegetação se encontra muito seca. A umidade relativa do ar não está a mais recomendada. Então, o que temos que fazer é nos prevenir, por se tratar de um ano atípico e de muitos incêndios.